Galinha, tudo bem? Maravilhoso. E aqui a gente tá fazendo um avião. Olha aqui. Porque uma parte a gente não montou porque tava de noite. Então meu pai não deixou, mas é hoje sim, finalmente. A gente vai mostrar melhor, o incrível, o maior avião de todos, que primeira vez que já montei. Igualzinho, olha, a gente vai montar igualzinho assim, olha. Igualzinho. Olha isso, que avião bonito. Inscreve no meu canal, deixa o like. Eu tenho um desafio pra vocês. Eu vou contar até 5 e você tem que deixar o like. 1, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Comentou? Vamos ver. Quem não comentou, comentou. E deixa qual coisa que eu posso fazer também, tá? É porque a gente não gravou vídeo de aqui festa, ó. Eu tenho um aqui festa, aquele negócio, né? Então é assim. Meu pai tá montando aqui. E olha o que a gente quer montar. Aqui é um outro piloto centro. E essa é uma coisa que não sei também. Qual o nome dessa coisa? Porque eu não sei, porque eu sou pequeno. Entendeu? Isso? Ah, não? Assim tá bom. Então, esse tá bom, galinho de casa. Então, eu vou montar também. Vou deixar um lugar, né? Que cabe. Okay, you're gonna come back the airplane. Here. Então, assim, que o meu pai tá matando, a gente tava matando isso para o telefone. Mas não deu, porque ele tá quebrado. Então, tá 2 minutos. Então, olha quanto de pé que a gente tem que montar esse. Esse aqui. Então vai dar muito trabalho e a gente não vai terminar hoje. Tá bom, galinha de casa? E deixa like que eu consegui hoje montar esse avião, porque é muito difícil. Tá bom? E deixa o like. Né? You finished? Não. Tá 4 minutos agora. E tô com medo para destruir esse avião. Essa aí para ele deixar. Right, Pedro, you need to find some other parts for me. What? You need to find B? B66. B? Why is B? Come on,
precisa ajuda de vocês. B. No, there's B. Here. Family 66. 66 and 67. 66 and 67. C and C 70. C 70. And C 70. I've got C 70. C 70 is here. Que você não desola aqui. Olha que eu vou dar uma empatada. É, Pedro, como que é? Se você não desola, eu vou dar uma espadada em você. Ele saiu da linha de casa. E isso é o código forte. É isso aí. E vai dar. O laser azul. Sai. Espada. Ponto. Ficou bonito, olha como tá a nossa parte. Uau, que bonito. E tô com medo para errar alguma coisa, né? Até agora. Now, what is this? Yeah, it goes inside. We have to wait for the elastic bands to come off. I think it's part of the emergency survival unit, do you? I see if I do. Yeah, it goes there, exactly, yeah. Ah, and this go here. Yeah, but careful, there's glue on there, so. Oh, yeah, I see how it fits. You like this? I think so, yeah. Yeah, but this is too long, Pedro, because we don't have that much battery. Okay, say goodbye for now. Tá caindo de casa. Tá, eu faço um monte de vídeo.